Deus. Desce, ó Pai, sobre eles com teu Espírito Santo. Meu Deus, dando força, ensinando, ajudando, ó Pai, eles te servir, Senhor, de acordo com a tua palavra. Pai, colocamos em tuas mãos cada vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Essa criança aqui é distante de papai. Ele tem obra na vida de vocês. Vocês creem em revelação? Deus me mostra vocês com malas. E essas malas, sabe para quê? É para fazer a obra de Deus. Você hoje pode não estar entendendo o que Deus está falando com vocês. Mas Deus me mostra vocês fazendo a obra dele. Sabe por que você está aqui hoje, filho? Porque Jesus tem obra na tua vida. Viu? Tem obra na tua vida. Não é para você estar aqui hoje não, mas Jesus tem obra na tua vida. Ele pode livramento. E basta a mim, antes de orar por vocês. Tu quer entregar a tua vida para Jesus hoje, filho? Meu coração está ardendo, tá? Viu? Assistem dos cultos. Viu? Presbítero Val. Você já é crente? Eu não acredito não, que tu se afastou dos caminhos do Senhor. Mas tu quer voltar hoje para Jesus? Eu não acredito no negócio desse. Mas nós vamos orar por você. Orar por esta criança. Viu?